Parabéns, Taubaté. Euclides da Cunha, grande escritor brasileiro, viveu um momento mágico em Taubaté. Euclides estava na estação ferroviária quando viu um homem saltar do trem com um livro na mão e foi atrás do sujeito para ver qual era o livro que ele carregava. Para seu encanto, era uma cópia de Os Sertões, obra que imortalizaria Euclides da Cunha. Até aquele momento, o próprio autor ainda não tinha visto o livro impresso. Uma homenagem do Almanaque Urupês e da Rádio Jovem Pan aos 373 anos da cidade de Taubaté.